Saiu o triciclo RGT5 número 682, fabricação da Riviera. E do Rio Grande do Sul, tá? Essa playlist que a gente tá tocando aqui no DVD, Riviera Bela Estrada, tá disponível na nossa fanpage, tá? Uma playlist do Spotify. Esse aparelho de DVD aqui, ele é diferente dos comuns aí do veículo. Foi a gosto do cliente, tá? O cliente preferiu um aparelho com um pouco mais de funções, então a gente instalou de acordo com o que o cliente pediu. Esse já tem o aplicativo do Spotify instalado. E faz espelhamento também do celular Android. Então é um RGT5 na configuração de guidão curvado, banco alto e baú de couro, tá? O cliente também optou pelo apoio de braço do carona, tem gente que não gosta, tem gente que gosta. Isso fica a critério do cliente também. Bom, tá emplacado no nome do cliente já. Obviamente a gente cobriu a placa dele. Tá aí, traseira do veículo. Optou por não pintar o motor. O motor tá na coloração original, com o proposto. Que é do GPS que ele já possui. Então o cliente mandou o suporte do GPS, mandou a antena para cortar a linha da pipa. Dá continuidade ao vídeo aí, 682. Tem gente que vem me pedindo para funcionar o motor do triciclo no vídeo, então vou fazer isso. Primeira coisa, se funcionar um triciclo, tem que estar no ponto morto, senão pode estar com o pé na embreagem. Se tiver engatado, ele vai pegar e vai embora. Então, ponto morto, sempre em cima do veículo, tá? Bom, a chave tá virada, botão rum, partida. Já tá funcionando. Ele é um triciclo que você consegue regular de acordo com sua altura. Qualquer um dos nossos modelos, você vai ver que tem essas regulagens aqui do pedal, tá? A gente me pergunta, ah, eu sou muito alto, ah, eu sou muito baixo, eu consigo pilotar o triciclo? Consegue. Você tem a regulagem do pedal, a regulagem patenteada pela gente. Você consegue regular a altura do guidão, tá? Ele sobe e desce aqui. Você regula a altura da bolha e você regula o encosto do banco. Esse encosto tem regulagem para frente e para trás de inclinação. Quando é que você, olhando que o do carro está bem mais inclinado, mas tem regulagem. No carro você vai levar o pedal para o banco. Você vai levar o banco para o pedal, né? Desculpa. No triciclo é o contrário, você traz o pedal para o banco, tá? Então tá aí, é o triciclo 682, é um RGT5, tá indo para o Rio Grande do Sul. Mecânica do Fox, tá bom? Motor do Fox 1.60 km, câmbio de 5 marchas, é um motor transversal.